Descreve. Heinrich, your reign of terror must end. You fool! You know as well as I that I cannot be destroyed. Prison, then. May the fates hold off the coming of the storm. Return to Castle Wolfenstein immediately. Notify Herr Himmler. We found him. Fala um pouco em vocês, galera. Estamos hoje com mais um joguinho para o nosso querido Android. O jogo da vez é o Return to Castle Wolfenstein, galera. Um jogo que está em língua ragatanga aqui, né? Porque eu não consegui encontrar ele em inglês. Mas eu deixo aqui na descrição para vocês, caso vocês queiram experimentar. Ele é um jogo meio antigo, galera. Meio antigo, não. É antigo mesmo. Acho que é 2005, 2001 o jogo. Mas ele é muito bom. Me lembra um pouco Medalha de Honra. O jeito com que as armas mexem. Vocês podem ver aqui as opções. Está tudo em ragatanga mesmo. Eu sei que língua é, eu tô tirando, eu sei que essa ragatanga não existe. Vocês podem medir aqui a qualidade, galera, dependendo do tamanho da tela de vocês, beleza? O jogo com certeza vai rodar em outros aparelhos mais simples, galera. Acho que até em Moto G roda isso aqui. E vai ser simples, se quiser eu faço um tutorial mostrando como é que instala ele. Tranquilo, é só vocês pedirem aí embaixo. Vamos jogar aqui. Um inscrito me encheu pra caramba pra jogar esse jogo, galera. Graças a ele eu tô testando, não sabia nem que ele existia assim pra Android. Muito obrigado, galerinha, esqueci seu nome agora. Mas você pediu tanto que eu trouxe aqui, velho. Tá satisfeito? Vamos jogar agora, galera. Eu tô usando um mousezinho aqui, mas eu tô no Android, eu tô no Shield TV. É porque pra mexer nessas telas aqui é melhor com o mouse, né? Ele tem essas paradas de touch, galera, aqui. Então fique tranquilo que se não tiver controle, vocês podem jogar também, hein, normalmente, viu? Eu vou deixar essa apresentação rolar um pouco, galera, pra gente ver, até porque eu nunca vi ela, eu sempre pulei pra testar os controles, né, e tal. Se tiver muito chato, eu posso pular, né, até porque não tá em inglês, nem legenda. Pra PC, galera, tem legenda português, mas pra Android eu não consegui colocar aqui, velho, entendeu? É uma pena. Mas o jogo não tem muito o que falar, não, velho. Basicamente, a gente vai entrar em um castelo nazista, vai matar vários nazistas. E no final de toda a história, a gente vai ter que matar um Hitler. Só que um Hitler meio demoníaco, né? Eu nem sei se tá no máximo aqui, galera. Eu poderia botar esse jogo no máximo, porque eu tô no Shield TV, ele tem muito poder pra isso. Porém, tá tudo em Xing Ling ali, Xing Ling, em Hagatanga, velho. É difícil de entender. Bom, galera, eu vou pular aqui. A gente vai pra uma missão, né? Nesse castelo. Vou pular aqui, né? Precisa não, essa história aqui toda. Os caras estão falando aí outra língua, a gente não vai entender mesmo, né? Aqui tem toda a história, tá carregando ali embaixo, né? Vamos lá. Chacoalhar. Pular aqui no cantinho. Beleza, vai começar, né? A gente já tá no castelo aqui, num castelo nazista. Alguém tomou um choque ali, não vi quem era. Vamos ver da qual é que é, né?
Tem alguém fazendo experimento aí, galera. Olha, todos os caras têm aquele símbolo nazista, né? O pior é que os caras dizem que esses nazistas estavam essas paradas mesmo, galera. Eu sinto que eu poderia melhorar essa qualidade, galera, gráfica, mas eu não sei onde mexer ali, entendeu? Me desculpem, velho. No próximo vídeo eu vou tentar mexer de volta e vou ver se melhora um pouquinho, viu? Eu sei que o jogo fica um pouquinho melhor que isso, eu acho, apesar de ser antigo. Beleza, acho que ele visita a gente. Uf, deu uma louca nele. Olha onde a gente tá, vai. Pegou ele. Beleza, vai começar aqui, galera. A gente tem esse punhalzinho então, né? Aqui foi o cara morto e ficou preso. Aqui foi a gente, né? Pegamos a arma dele, que a gente pode trocar a arma, ó. Ele dá um chutinho também, galera, ó. Ó o pitoco, ó. Muito legal, velho. Aqui atira, mira. Não vou dar um tiro agora pra não gastar bala. Aqui se agacha, ó. Quando agachado, eu posso dar aquela olhadinha pro canto, ó. Tá ligado? De canto. E é isso, velho. Pula. Essas coisas do tipo, você já sabe, né? Carrega, carrega, abre. Vamos lá, né? As paradinhas não abrem aqui, né? Bota trancada a porta. E vamos lá. Vamos agachadinha pra ninguém pegar. Olha os caras todos acorrentados assim, velho, no teto, velho. Muito sangue. Vamos lá. Um rato assim gosta de sair correndo, né? Boy, tá passando ali, né? Vamos matar ele na peixeirazinha, galera. Será que ele abre assim aqui? Abre sim na pesada. Vamos abaixar aqui. Amiguinho, vou dar uma cutucada no seu tobinha, viu? Piu, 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 piu. Doentio, velho. Beleza, matamos, galera. Doentio, velho. Não quero fazer mais isso, não. Ah, se a gente apertar aqui, acho que dá um choque, né? Eita, cuzão. Torra o cara, velho. Vambora. Os caras não vieram, galera. Agachar dele não dá. Toma. Vamos dar uma olhadinha aqui, né? Ver se não tem ninguém. Pra lá também, não tem ninguém. Vamos embora. O carinha ali, velho. Vamos pegar ele, galera. Vamos pegar ele, vamos pegar ele, vamos pegar ele. Toma. Matei, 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 matei um, hein? Matei um, hein? Vamos agachar aqui, vamos ver se a gente pega o outro. Só de boa, sem gastar uma bala. E tá ali, eu vou pegar ele pelo tobinho, galera. Meu amigo... Vamos fazer, né, aquele exame de toque pra ver se você tá com aquela próstata, né? Piu, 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 piu! Matamos! Mais um carinha que tava fazendo contato, né, galera? Aqui temos uns lives, né, galera? Só que a gente não precisa, eu acho. Tá bom. Aqui tem mais armas, uma MP40, munição, tiro, que a gente pode quebrar, né, eu acho. Eu não sei. Eita, pra pouco, meu ouvido, velho. Dá pra quebrar mesmo. Vamos ver, né? Agora ele carrega aqui a arma. Ah, me viram, velho. Vai começar a trocação de tiro, velho. Venha, vá, meu filho. Abri aqui o objetivo sem querer, né? Vamos lá. Matei já. Recarrega a arma. Se vier, tem, viu? Agora todo mundo vai vir, eu acho, velho. Eu quero ir com o meu punhalzinho ainda porque eu sou barril. Ah, velho, gastou um pouco life, né? Vamos lá pegar aquele lifezinho que tava lá. Rapidamente, né? Pegamos, vamos voltar. Ali tem mais uma anotação. Vamos subindo de boas aqui. Muito legal o jogo, galera. Acho que vocês gostaram, galera. Se vocês querem que eu traga outro vídeo já desse jogo, já deixa um gostei aqui embaixo, beleza? Pra eu saber disso, né? Vamos abrir na pesada. Dá uma olhada lá embaixo, não tem nada, né? Vamos pulando, então. Abre. Abre. Será que o cara me viu, velho? Me viu, velho. Tocou um alarme. Olha ele longe ali. Eu vou meter um tiro nele, velho. Vai ser um tiro de espingarda. Pera aí. Pou, pou. Toma. Derrubei, hein? Derrubei, hein? Derrubou não, foi? Vem, tio. Vem. Aparece. Toma. O cara tá de lado, velho. O cara é tipo exorcista, velho. Você viu? Ele tava... tava de costa, velho. What the fuck? Vamos aqui pra cima. Vou botar minha MP40 que é melhor, né, galera? Não vou ficar tirando onda, velho. Tô com 32 life já. Aqui cai. Abre na pesada. É isso aí, meu amigo. Tá guardando caixão aí, né?
Toma, caiu lá embaixo, velho, tadinho. Recarregar aqui. Vamos ver se vai vir mais gente aqui. Não vai vir, eu acho. Tem um alarme do inferno tocando aqui. Caramba, um cara de sniper ali, velho. Vamos descer aqui, galera. Entrar naquela segunda porta. Ó, os caras aqui já em cima, velho. Já chego já aloprando, velho. Ainda desce. Saíram rolando na escada, cara, velho. Vamos lá, recarregar. Alarme do inferno. Recarrega. Pega o life aqui. Pega a munição. Acabar com esse alarme logo. Vamos descer lá, vamos guerrear, galera. Vamos guerrear. Vem aqui, cachorro, venha. Quem vem? Quem vem? Agora eu tô com o sniper, viu? Quero um cara de longe mesmo pra dar um tiro. Tem 4 tiros, mas eu serve ainda. Vamos lá. Dá outra lapada aqui. Opa. Vem, cuzão. Caramba, minha arminha tá mexendo muito rápido, velho. Venha. Meteu os tiros, vá. Eu quero acertar ele aqui. Aí eu vou. Vá, cuzão. Caramba, apareceram aqui. Apareceram um cara aqui. Meu Deus do céu, Berg. Corre, Elder. Corre, eu vou morrer. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Pega life. Beleza. Mete o tiro, Elder. Mete o tiro nesse cachorro. Cachorro. Vou trocar de arma. Troca de arma. Troca de arma. Mata. Mata. 19 de bala, Elder. Por que você foi brincar, velho? Pega life. Pega o life, meu filho. Peguei, né, galera? Quase morri brincando com a sniper, velho. Quase morri, velho. Vamos pegar agora. Tem uns caras aqui, é? Tem uns cachorros ali, ó. Quebrando o piso, velho. Olha, olha, olha. Atirando ainda, velho. Venha, seu cachorro. Cretino. Morre. 8 de life, galera. Um pitoco do Zezinho, eu morro, velho. Caramba, velho. Eu não posso vacilar, velho. Meu Deus, tem gente mais. Tem gente... Aí. Meu Deus. Ah! Caramba, velho. Caramba, se esquiva, se esquiva, se esquiva, Elda. Matei, beleza. Recarrega. Morre. Recarrega, vai, pula, pula, se esquiva. Beleza, pega, recarrega. Abre o portão. Trancado. Ah, é pra cá, então. Eita, tem outro ali, velho. Tem muito cara aqui, velho. Caramba, eu vou morrer, velho. Eu preciso de life, velho. Peguei um lifezinho aqui, graças a Deus, hein. Toma, quebra a imagem dele também, velho. Toma, vai todo mundo. Caramba, velho. Fiz um triple kill aqui, hein. O que temos aqui, galera? Dinheiro, velho. Atrás da imagem dele. Comida, né? Enchemos o life que quebra até vidro, velho. Muito show o jogo, né, galera? Vamos abrir aqui. Trocar de arma. Tá aberto, tá? Só que abria por fora, só. Vamos ver quem vai vir. Quem vai bater comigo, né? Beleza, galera. Passamos a primeira fase, hein? 15 minutos. Demorou um pouquinho, né? Por ser mais rápido, acho que foi porque eu mostrei muitas coisas pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo, compartilhe nos sociais, mostre para seus amigos que eu já vejo crescer, galera. Se vocês querem que eu traga outro vídeo desse mesmo jogo, comentem aqui embaixo, eu vou trazer com o maior prazer. O jogo é muito bom e leve de se jogar. Um beijo, galera, um queijo. Se você é novo no canal, se inscreva para receber novos jogos Android todos os dias aqui no canal. E clique nas notificações para receber a notificação de vídeo assim que eu lanço, beleza? Um beijo, um queijo, fique com Deus e falou! Pepe!